Nós estamos na metade do ano de 2023 e eu tenho certeza que você ainda acha que abrir uma empresa é algo muito caro. Mas antes de falar sobre isso, se inscreve no nosso canal, dá um joinha, compartilha a informação. E detalhe, qualquer necessidade em abertura de empresa, alteração contratual, migração de MEI para microempresa, vai estar tudo aqui no nosso, na descrição aqui desse conteúdo para que você possa falar com o nosso departamento comercial. Então fique tranquilo que de fato aqui são soluções muito interessantes para você. Abrir uma empresa agora em 2023, a única coisa que eu falo, facilitou muito todo o processo. Claro, vai depender ainda um pouquinho da sua prefeitura, vai depender um pouquinho da sua atividade, aonde vai ser a sua empresa. Porque, em regra geral, para você abrir empresa, você tem que ter uma autorização da prefeitura, que é muito importante, ou seja, a prefeitura que vai determinar se aquela atividade pode ou não ser no seu endereço. Aí é vantagem você, sendo do mercado digital, utilizar a nossa sede virtual, porque aqui está totalmente preparada para o seu negócio, é isso mesmo, e várias atividades já estão utilizando o benefício da nossa sede virtual, tanto aqui em São Paulo quanto em Belo Horizonte, Minas Gerais, facilitando todo esse processo. Depois disso, tem toda a documentação necessária, documentação simples, tudo hoje de forma eletrônica, facilitando todo o processo. A assinatura do contrato é feito com certificado digital, também facilita o processo, ou seja, houve uma mudança através de processos de agilidade na abertura de empresa. Questão de preço. Olha, hoje para se abrir a empresa é muito mais barato do que você imagina. Não vou dar detalhes de questão de valores não, porque vai depender de fato até onde você pretende colocar a sua empresa, porque tem estados que vão ter taxas diferenciadas. Mais uma vez eu venho falar, utilize a nossa sede virtual porque você tem grandes benefícios em relação a isso. E até questão de segurança, porque tudo que chegar da sua empresa vai vir para o nosso endereço e nós vamos ter todo o cuidado de receber documentação ou algum produto que possa vir para cá e a gente vai comunicar aos nossos clientes e manda essa documentação para os nossos clientes também, ou seja, facilitando todo o processo. E a gente tem sempre um time totalmente preparado para isso. Chegou, recebemos e a gente já fala imediatamente com o nosso cliente. Abrir empresa hoje está fácil, simples e rápido. Hoje, quando você pensa em abrir a empresa também, uma dor que tinha lá atrás, eu preciso de sócio para abrir a empresa? Não, você não precisa mais de sócio para ter uma empresa limitada. Você, pessoa física ainda, fica totalmente resguardado e seguro em ter uma empresa limitada e não precisar de sócio. Mais uma grande vantagem de mudança na legislação que você também abrindo uma empresa vai trazer. E outro detalhe, a partir do momento que você abre uma empresa, você tem segurança junto ao mercado. As empresas que vão contratar o seu serviço, de fato, vão enxergar você com outros olhos. Sabe por quê? Parte do pressuposto de, a partir do momento que você tem uma empresa, você está regular com o seu negócio, você tem um cuidado muito maior. Fiscal, contábil, tributário, emissão de nota fiscal, organização. E nada melhor do que ter uma contabilidade para fazer isso tudo para você. Ah, um ponto muito interessante, talvez você ainda não sabe. Hoje, quando você abre empresa aqui com a Tactus, você vai passar por todo um processo, começando pelo departamento comercial, que vai entender o seu negócio, vai encaminhar uma proposta e, posteriormente, assinando essa proposta, a gente já começa o processo junto ao departamento de legalização. E aí que tá. Eu tenho certeza que quando você tem a primeira reunião aqui com o time da Tactus, você vai verificar o tão quanto de burocrático que tem. É, não tem como a gente pensar em ter uma empresa e não pensar um pouco na burocracia. Sim, a burocracia existe. Ela tem facilitado com a utilização de ferramentas e tecnologia, mas a burocracia existe. E aí que tá. Além da contabilidade, a gente ainda vai para um outro ponto, a gente vai poder cuidar
do seu Contas a Pagar, Contas a Receber, Emissão de Nota Fiscal, Conciliação Bancária, Organização de Documento, que é o nosso BPO financeiro. É isso mesmo, que é a sua terceirização, que vai ser muito rápido, dinâmico, um time totalmente preparado e qualificado para atender o seu negócio. Ou seja, a Tacros Contabilidade vai cuidar de todas as suas questões fiscais, tributárias, RH, departamento pessoal, legislação tributária. E a gente ainda tem o BPO, que de fato vai cuidar toda a sua parte administrativa. Olha que combo mais interessante, olha que situação é ótimo, né? Olha que processo muito bem desenhado para você ter total segurança do seu negócio, porque a gente entende essa dor, porque a gente está aqui do outro lado, né, sendo administrador, tem que cuidar das finanças, contas a pagar, contas a receber, emissão de nota fiscal, mandar documentação para contabilidade, tem que fazer todos os pagamentos, tem que fazer cobrança, ou seja, um monte de coisa, e você deixa de gastar a sua energia com aquilo que você precisa fazer no seu negócio, vender, escalar, produzir. Você tem que dividir esse tempo com questões operacionais. E isso a Tacros vai cuidar tudo para você. E é isso mesmo. Hoje, abrir a empresa tá fácil e simples, como eu já disse. E para você ter todos esses benefícios, aqui na descrição vai estar todas as informações e o WhatsApp do nosso departamento comercial. Não deixe de conversar com o nosso time para você entender de fato tão quanto importante vai ser isso para o seu negócio. E quando eu falo do mercado digital, porque muitas empresas vêm vindo para o universo do digital, não só necessariamente produtos digitais, mas para o universo digital, de ferramentas, de processos, de comunicação, tem trazido para o mercado digital uma quantidade de empresas. E é aí que tá. Nós sempre vamos oferecer segurança naquilo que você vai precisar. Então, você que está pensando em abrir empresa, está tendo alguma dificuldade, precisa entender, precisa esclarecer informações, é com o nosso departamento comercial que você vai, de fato, dar o start naquilo que você sempre quis, que é empreender. E finalizar aí a outra metade do ano com seu negócio, já pensando para o crescimento 2024, que é verdade, porque a gente tem que fazer as coisas hoje já pensando no amanhã. E dependendo do seu negócio, do que você pretende vender, escalar, o mercado que você quer atingir, você tem que pensar em 2024, 2025 e assim vai. E pode ter certeza que a Tacros vai ser o parceiro ideal para o seu negócio. Não deixe de contactar o nosso departamento comercial. Agora, se você não se inscreveu no nosso canal lá no início, se inscreve agora, dá um joinha, compartilha a informação, mande esse vídeo para alguém que você sabe de fato que vai ser interessante. Detalhe, você pode acompanhar a gente aqui no YouTube, você pode acompanhar a gente no Instagram também, @tacrosoficial, que a gente sempre tem conteúdos legais lá também. E não deixa de acompanhar principalmente os nossos podcasts, que cada dia que passa a gente tem trazido pessoas muito legais para compartilhar estratégia, negócio e questões do dia a dia que vai ajudar o seu negócio também.